Tá ficando perigoso. Falei? Falei que é da travou merda? Travou tudo aqui, cara. Falei que é da merda? Falei. Eu falei que é da merda. Travou tudo aqui, mano. Que susto, velho. Cara, eu prefiro ter um filho viado do que um filho piloto de helicóptero. Puta merda. Brincadeira, maluco. Palhaçada. Caralho, cara. Chegou na cidade e travou tudo aqui. Vai ficando velho, ficando bobão.